alguns anos atrás, quando nós nos reuníamos ainda no Templo de Madeira, no saudoso Templo de Madeira, eu iniciei uma série de pregações com jovens, muito parecida com essa, e falava sobre os últimos tempos, foram 4 semanas. E foi engraçado que, em alguns momentos, alguns jovens saíram literalmente correndo do culto, porque não queriam ouvir ou se assustavam quando a gente falava sobre as doutrinas dos últimos tempos, o que ia acontecer nos últimos tempos, né? Porque normalmente as pessoas associam o final dos tempos às grandes catástrofes, aos grandes problemas, à grande tribulação e aos grandes sofrimentos que acontecerão no final dos tempos. Mas esquecem de uma coisa. Nós vamos ler um texto agora que nos mostra que, mesmo quando tudo isso estiver acontecendo, e é fato que vai acontecer, o Senhor Jesus Cristo estará e continuará amparando o seu povo. Que o foco do cristão não é na destruição que está por vir, mas na reconstrução que será projetada a partir desse momento. O Senhor Jesus vai usar no final desse texto uma expressão maravilhosa. Ele diz: aprendam com a lição da figueira, que quando caem suas folhas e trocam os ramos, é porque o verão está chegando. Porque está chegando o tempo bom, o tempo de bonança. Porque está chegando um tempo de tranquilidade e de paz. Então hoje nós falaremos, nessa terceira pregação, sobre o que acontecerá nos últimos dias. Nós falaremos de alguns eventos que antecederão a vinda do Senhor. Nós não entraremos ainda num calendário propriamente, colocando ordenadamente, historicamente, o que vai acontecer. Isso vai ser feito no próximo fim de semana, provavelmente. Mas hoje nós falaremos de alguns eventos, sem nos reportar à cronologia histórica necessariamente, mas alguns eventos que acontecerão antes da vinda do Senhor Jesus e que assustam muito as pessoas. Eventos que são enfatizados às vezes nos filmes, mas nós olharemos para esses eventos com a certeza de que o Senhor Jesus jamais perderá o controle e jamais perderá a sua íntima ligação com o seu povo, porque o seu povo é o centro do seu amor. Queria que vocês abrissem agora as suas Bíblias em Marcos capítulo 13. Onde Jesus Cristo nos faz conhecer um pouco daquilo que acontecerá como sinais dos tempos, né? O sinal do fim dos tempos, como está aí. E ele traz uma recomendação muito forte. A recomendação de que nós devemos nos acautelar, devemos ser cuidadosos, não devemos ser precipitados com relação ao que vem, ao que irá acontecer antes de sua volta. Porque muitos enganadores aparecerão, muitos fingirão que são ele, mas, na verdade, esses não poderão enganar aqueles que verdadeiramente fazem parte do seu povo. Então vamos ler, Marcos capítulo 13. Diz assim a palavra do nosso Deus: quando ele estava saindo do templo, um de seus discípulos lhe disse: olha, mestre, que pedras enormes.
Que construções magníficas. Você está vendo todas essas grandes construções? Perguntou Jesus. Aqui não ficará pedra sobre pedra, serão todas derrubadas. Tendo Jesus se assentado no Monte das Oliveiras, de frente para o templo, Pedro, Tiago, João e André lhe perguntaram em particular: dize-nos quando acontecerão essas coisas e qual será o sinal de que tudo isso está prestes a acontecer. Jesus lhes disse: cuidado, que ninguém os engane. Presta bem atenção nisso, gente. Cuidado, que ninguém os engane. Muitos virão em meu nome, dizendo: sou eu. E enganarão a muitos. Quando ouvirem falar de guerras e rumores de guerras, não tenham medo. É necessário que tais coisas aconteçam, mas ainda não é o fim. Nação se levantará contra nação e reino contra reino. Haverá terremotos em vários lugares e também fomes. Essas coisas são o início das dores. Fiquem atentos, pois vocês serão entregues aos tribunais e serão açoitados nas sinagogas. Por minha causa, vocês serão levados à presença de governadores e reis como testemunho a eles. E é necessário que antes o evangelho seja pregado a todas as nações. Sempre que forem presos e levados a julgamento, não fiquem preocupados com o que vão dizer. Digam tão somente o que lhes for dado naquela hora, pois não serão vocês que estarão falando, mas o Espírito Santo. O irmão trairá seu próprio irmão, entregando-o à morte. E o mesmo fará o pai a seu filho. Filhos se rebelarão contra seus pais e os matarão. Todos odiarão vocês por minha causa. Mas aquele que perseverar até o fim, será salvo. Quando vocês virem o sacrifício terrível, o sacrilégio terrível, no lugar onde não deve estar, quem lê entenda. Então, os que estiverem na Judeia, fujam para os montes. Quem estiver no telhado de sua casa, não desça, nem entre em casa para tirar dela coisa alguma. Quem estiver no campo, não volte para pegar seu manto. Como serão terríveis aqueles dias para as grávidas e para as que estiverem amamentando. Orem para que essas coisas não aconteçam no inverno, porque aqueles serão dias de tribulação como nunca houve desde que Deus criou o mundo até agora, nem jamais haverá. Se o Senhor não tivesse abreviado tais dias, ninguém sobreviveria. Mas por causa dos eleitos, por ele escolhidos, ele os abreviou. Se então alguém lhes disser: vejam, aqui está o Cristo, ou vejam, ali está ele, não acreditem, pois aparecerão falsos cristos e falsos profetas que realizarão sinais e maravilhas para, se possível, enganar os eleitos. Por isso, fiquem atentos. Avisei-vos de tudo antecipadamente. Mas naqueles dias, após aquela tribulação, o sol escurecerá e a lua não dará a sua luz. As estrelas cairão do céu e os poderes celestes serão abalados. Então se verá o Filho do Homem vindo nas nuvens com grande poder e glória. Amém. E ele enviará os seus anjos e reunirá os seus eleitos dos quatro ventos, dos confins da terra até os confins dos céus. Aprendam a lição da figueira. Quando seus ramos se renovam e suas folhas começam a brotar, vocês sabem que o verão está próximo. Assim também,
quando vierem essas coisas acontecendo, quando virem essas coisas acontecendo, saibam que Ele está próximo às portas. Eu lhes asseguro que não passará esta geração até que todas essas coisas aconteçam. Os céus e a terra passarão, mas as minhas palavras jamais passarão. Vamos orar? Senhor, obrigado pela Tua palavra. Obrigado, Pai, porque Tu não escondes de nós nenhum aspecto da verdade. Pai, prepara os nossos corações para estarmos perto de Ti, mesmo nos momentos mais difíceis. E nos mostra, Senhor, o quão maravilhoso e o quão valioso é andar contigo. Nos mostra, Senhor, que Tu jamais nos abandonarás. Faz-nos, Senhor, entender que o Teu amor por nós não diminuirá e que Tua poderosa mão estará sobre as nossas vidas. Assim Te oramos em nome de Jesus. Amém. Parece um quadro terrível, não, gente? A descrição que Jesus faz sobre os dias que antecederão a sua vinda é a descrição de um quadro terrível. Um quadro onde o Senhor retirará um pouco a sua mão e deixará livre, como a gente viu no domingo passado, o inimigo para que haja sobre a terra. Um quadro em que, para muitos, pode ser chamado de terrível. E a Bíblia, assim, muitas vezes se reporta ao terrível dia do Senhor. Mas em outros lugares, em outros momentos, e direcionado a outros públicos, a mesma Bíblia se refere ao maravilhoso dia do Senhor. Aquele dia certamente será terrível, aqueles dias certamente serão terríveis para aqueles que não conhecem o Senhor Jesus. Mas este será um dia maravilhoso para todos aqueles que têm o seu nome escrito no livro da vida. O que talvez mais importe durante esse tempo que está por vir, e nós não sabemos até onde, ou pelo menos não pretendemos hoje esclarecer até onde a igreja vai no decurso dessa história, até que momento a igreja entra, ou em que momento a igreja sai, melhor dizendo, é arrebatada no decurso dessa história. Nós vamos ver isso no próximo domingo. Mas, independente disso, eu queria que, à medida que nós vamos destrinchando esses momentos, que cada um de nós começasse a pôr no seu coração uma espécie de preparação espiritual para imaginar qual deve ser a atitude do cristão, qual deve ser a nossa atitude em relação a tudo que está por vir. Vocês virão que muitas coisas, pelo menos aparentemente, já começaram a acontecer. Vocês virão que, com certeza, essas coisas estão cada vez mais próximas, mas que elas não serão terríveis para o nosso povo, porque a mão do Senhor jamais deixará de cobrir a vida daqueles que o amam. E o Senhor Jesus, hoje nós escolhemos as palavras do Senhor Jesus para compreender como os acontecimentos se interligarão, como esses acontecimentos se interligarão com o amor dele e com o nosso caráter cristão. Então, o primeiro ponto nos mostra aí, em Marcos, no versículo 7, capítulo 13, versículo 7, ele nos mostra que haverá um aumento de guerras e rumores a respeito de possíveis guerras. O Senhor encontra-se com seus discípulos ali,
com homens que ele enviará, que os transformará em apóstolos, né? E eles indagam a respeito do que acontecerá, como será, Senhor, essas coisas. O Senhor, em primeiro lugar, mostra grandes construções e diz: olha, haverá um dia em que isso não estará pedra sobre pedra, mostrando que aquilo que construímos com nossas mãos não terá significado diante do que virá, mostrando que o tempo material será extinto. E aqueles homens, aqueles discípulos fiéis que estão ali diante dele, dizem: conta-nos, Senhor, conta-nos como serão esses dias. Conta-nos, Senhor, como saberemos que esse dia está chegando, esse dia tão maravilhoso em que as pedras sobre pedras não terão mais significado, mas a tua volta será tudo o que importará. E o Senhor começa a dizer: olha, não vai ser nada fácil. Haverá guerras e rumores de guerras. Haverá nação contra nação. Haverá dor, haverá um quadro tenebroso no meio dessa situação. Uma das coisas que nós podemos entender é que as nações já têm se voltado contra as nações. E chamamos a atenção de que essas guerras acompanham a história da humanidade. Que essas guerras e rumores de guerra têm acompanhado a história da humanidade e que elas estão sempre ligadas a motivos egoístas, a motivos egocêntricos, a motivos que têm muito mais a ver com as pedras daquela construção, daquelas construções, simbolicamente representando aqui tudo o que existe de material na vida, do que propriamente com o zelo e com o futuro pela humanidade. Não há uma guerra, meus irmãos, que não tenha sido causada por motivos materiais e banais. Não há uma guerra, meus irmãos e minhas irmãs, que não tenha sido causada por egoísmos, por ambições desmedidas. Não há uma guerra que não tenha sido causada pelo desrespeito imenso a vida do outro. E o pior é que cada vez mais essas guerras têm tomado um novo significado. Parece que as guerras a que Cristo se reporta, e a gente vai ver isso melhor para frente, não acontecerão apenas entre nação contra nação, mas dentro de nossas famílias, de irmão contra irmão, de pai contra filho, de filho contra pai. E tudo isso estará movido por grandes ambições, por atitudes egoístas, por atitudes de intolerância, por atitudes que muitas vezes fazem com que as pedras, ou seja, com que os bens materiais, estejam suplantando o valor da vida humana, o valor das pessoas, o valor da espiritualidade. Essas guerras sempre aconteceram e sempre acontecerão por coisas passageiras. Eu me lembro naquele filme, né, que é retirado, é extraído da aventura homérica, né, de a Ilíada, chamado Troia. O nome do filme é Troia. Então o rei de Troia diz: já lutei por muitas coisas, por terras, por poder, mas nunca lutei por amor. Mas a que amor ele estava se referindo? Ao amor de uma mulher, a um amor tão passageiro quanto as terras, quanto o poder, mostrando que mesmo aquela guerra que para ele parecia tão nobre, era mais uma vez uma guerra baseada na ambição e no egoísmo das pessoas. Gente, quando eu ouço essas palavras, quando eu vejo o Senhor Jesus dizendo que haverá guerras e rumores de guerra, eu vejo
um mundo onde a ambição e o egoísmo vão tomar conta da vida e da ação de certas pessoas ao ponto de não se importarem mais com as vidas humanas. E dessa maneira haverá consequências sociais, tem havido consequências sociais gigantescas. É por causa da ambição de alguns poderosos, por causa do egoísmo de alguns poderosos, que o século XX se tornou o século das guerras. É por causa disso que no século XX, e aí está aí para você preencher, o século XX foi o século das duas grandes guerras mundiais. Além disso, tivemos vários rumores sobre possíveis guerras nucleares na época da Guerra Fria. O número de mortos na Segunda Guerra Mundial, por exemplo, foi de aproximadamente 40 milhões de pessoas. Entretanto, isso é apenas o princípio das dores, conforme Jesus. Isso é apenas o princípio das dores. Gente, quando eu falo aqui no egoísmo e na ambição que motivam essas guerras, que motivam a morte de 40 milhões de pessoas apenas nas duas grandes guerras mundiais, sem falar das outras inúmeras guerras que aconteceram pelo mundo afora no século XX, que ainda estão acontecendo no século XXI, eu falo de termos o cuidado dentro de nós para que as nossas ambições, para que o nosso egoísmo não passe a justificar esse tipo de ação, para que o nosso instinto violento não passe a fazer parte dessas guerras e desses rumores de guerra. Porque, gente, se há uma coisa que é certa, é que no retorno de Jesus é impossível se manter indiferente, é impossível se manter em cima do muro, é impossível servir a dois senhores, é impossível ficar entre o material e o espiritual. Ou você fica de um lado, ou você fica do outro. E aí, meus irmãos, vale lembrar as palavras do Senhor: onde estiver o teu coração, aí estará o teu tesouro. Aliás, é o contrário, né? Onde estará o teu tesouro, estará aí o teu coração. O que é que nós vamos valorizar? Em que é que nós vamos pautar os nossos corações? Por que nós tantas vezes somos levados, minha gente, a viver o egoísmo, a celebrar o egoísmo? Por que o cristianismo tantas vezes se disfarça de prosperidade? E a prosperidade é apenas mais uma exaltação ao egoísmo e à ambição. Jesus Cristo tem se tornado o gênio da lâmpada, onde as pessoas têm determinado para esse gênio da lâmpada que ele deve dar prosperidade, que ele deve dar dinheiro, que ele deve dar o que for. Pastores têm feito do seu ofício o seu ganha-pão. Mas pior do que o seu ganha-pão, tem feito apenas instrumento de sua vaidade, de sua ambição e do seu egoísmo, e tem manipulado suas ovelhas para se engrandecer do ponto de vista do poder dentro da comunidade e do poder financeiro fora da comunidade. Todo tipo de ambição, todo tipo de egoísmo é de alguma maneira concordância com as guerras e com os rumores de guerra. Todo tipo de atitude que só pensa em si, toda substituição que fazemos do poder e do amor de Jesus por sinais de prosperidade ou de coisas desse tipo, todas as vezes que colocamos Jesus à prova no sentido de fazer ele cumprir a nossa vontade, todas as vezes que agimos de maneira egoísta contra o próprio Jesus, estamos tomando o lado das guerras e dos rumores de guerra, e esquecendo que aquele que vem é e sempre será maior do que tudo que há nesse mundo e do que tudo que está nesse mundo. Então, gente,
vamos colocar o nosso coração do lado certo dessa guerra. O segundo ponto diz respeito aí ao que vemos ainda na sequência, ao versículo 8 do texto que lemos. Haverá terremotos em todos os lugares e aumento da fome no mundo. Haverá terremotos em todos os lugares e aumento da fome no mundo. Olha só que coisa interessante aqui, nós temos aí no seu bússola. De acordo com a Wikipédia, no artigo List of Natural Disasters, uma lista dos desastres naturais, dos 55 grandes terremotos catalogados na história, desde maio do ano 526, 32 desses 55, né, ocorreram entre os anos de 1900 e 2011. Ou seja, estão concentrados num breve espaço de tempo, e se nós formos olhar, estão cada vez mais violentos e cada vez mais frequentes. Quem tinha ouvido falar antes em tsunamis, por exemplo? Quem viu alguma tragédia do tamanho da que houve em 2004? Precisamente 26 de dezembro de 2004, eu me lembro porque é dia do meu aniversário, e estávamos vendo aquela coisa terrível que houve no Sri Lanka, naquela região da Ásia, com milhares de pessoas mortas, e agora esse ano no Japão. Quem já tinha ouvido falar? Os terremotos, os maremotos têm acontecido com maior frequência e com maior intensidade nos últimos anos. Sem falar de que 18 das 22 maiores fomes no mundo ocorreram de 1845 até hoje, sendo a maior delas a grande fome da China, entre 1958 a 1961, que segundo algumas fontes pode ter matado até 43 milhões de pessoas. Me lembro de quando eu era criança, a fome que se assolou no sertão nordestino. E eu, por ter família nordestina, sertaneja, vi muito dessa fome de perto. E me lembro quando eu ia para Sousa e Pombal e via as cabeças de gado mortas na beira da estrada. Via os esqueletos daqueles animais. E vi gente saindo e abandonando o sertão. Para isso basta a gente ouvir as músicas de Luiz Gonzaga, para isso basta a gente ouvir o cancioneiro da época e perceber o quão grande foi a fome aqui no nosso sertão, aqui no nosso Nordeste. E perceber que a fome tem vindo de maneira forte e cada vez mais frequente nos últimos anos. E que nenhum dado científico aponta para nenhum período de prosperidade. Se você ler o planejamento estratégico do Brasil, um documento chamado Brasil Três Tempos, que está na internet, você vai ver que a previsão é que para daqui a 20 anos, nós estejamos enfrentando uma grande crise de recursos naturais aqui no Brasil. Que estejamos enfrentando uma grande crise de recursos naturais no mundo inteiro. Essa crise tem a ver com essa fome, essa crise tem a ver com tudo isso que está acontecendo. Mas me lembra aqui o que está escrito em Amós 8:11, que ele diz que haverá dias, diz o Senhor, em que haverá fome e sede sobre a terra. Mas não apenas fome de pão, nem sede de água, mas fome e sede de toda a palavra de Deus. E essas duas coisas, tenho certeza que virão em conjunto. Porque a fome física será apenas mais um dos sinais. Mas haverá fome e sede de conhecer o que o Senhor está preparando para
o término desses tempos. E aí entra o papel da igreja. Entra o papel da igreja, porque uma das coisas que o Senhor nos mostra aí no versículo 10 é o seguinte: é necessário que antes o evangelho seja pregado a todas as nações. Portanto, no calendário da vinda do Senhor está a presença da igreja, está a participação firme da igreja. É necessário que antes que o Senhor volte, antes que aconteçam todas essas coisas, o evangelho seja pregado a todas as nações. E aí, o ponto 3, como um dos sinais extraídos desse texto, que o evangelho será pregado em todas as nações. Que o evangelho seja pregado em todas as nações. O evangelho será pregado em todas as nações antes da vinda do Senhor. E aí, gente, é engraçado porque eu já vi uma pessoa me falar algo que eu digo: meu Deus, o que é que passa no coração de um cristão que diz algo desse tipo? Eu vi uma pessoa me dizer que não queria pregar o evangelho porque na hora que todas as nações recebessem esse evangelho, tudo iria acabar. Eu digo: meu irmão, você está muito enganado. Porque na hora que todas as nações ouvirem esse evangelho, tudo irá começar. E aí, gente, aquela velha história, né, que eu quero fazer um paralelo aqui, entre como Jesus começa essa narrativa, falando que aquelas construções magníficas, que os seus discípulos estão admirando, veja que o trecho da narrativa começa com os seus discípulos admirando a grandeza daquelas pedras e das construções que elas formam. E Jesus Cristo olha e diz: em verdade eu vos digo, num tom solene, que nenhuma dessas pedras estará uma sobre as outras em algum tempo. Ele anuncia que aquilo que é construído pela mão dos homens, aquilo que tem dado significado a muitas vidas, perderá todo o sentido. Porque, na verdade, isso nunca teve nenhum sentido. E aí, gente, eu estou falando isso porque muitas pessoas têm na volta de Jesus Cristo uma expectativa totalmente errada, como se a volta do Senhor Jesus Cristo impedisse o curso da nossa felicidade. Algumas pessoas dizem que antes de que Jesus volte, querem casar, ou querem ter filhos, ou querem passar num concurso público. Será que nós não somos capazes de entender que nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano as maravilhas que o Senhor tem preparado para aqueles que o amam? Será que nós não conseguimos compreender que a volta do Senhor Jesus significa a plenificação da felicidade em todos os seus sentidos? Será que nós não conseguimos ver que o que temos aqui, que o que podemos ver aqui, que o que podemos tocar aqui, serão apenas como as pedras daquelas construções que terá uma hora que serão derrubadas e não farão mais sentido? Será que não somos capazes de perceber que algo muito maior nos espera? Será que não podemos trazer a memória, como diz Jeremias, tão somente aquilo que nos dá esperança, e que a esperança é constituída pelo fato de que as misericórdias do Senhor não têm fim, mas renovam-se a cada manhã? Será que não temos a consciência daquilo que Paulo nos diz, que esse mundo é puramente passageiro, mas que somos herdeiros de
Cristo, a herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo, e sentaremos no trono ao lado do Senhor? Será que não temos consciência da plenificação da glória de Deus sobre as nossas vidas, e que não há nada que possa ser experimentado no presente tempo que possa ser comparado com a glória que está por vir? Gente, igreja, entenda que nós estamos caminhando para o mais belo, para o mais esplendoroso, para algo cujas palavras não são capazes de descrever. Estamos caminhando para o evento em que a vida se tornará realmente vida. Será que nós não somos capazes de entender? Então é necessário que nós participemos ardorosamente desse momento. É necessário que nossos lábios proclamem. É necessário que os nossos lábios sejam instrumento de Deus para que o mundo conheça o Senhor Jesus. É necessário que nós evangelizemos esse mundo, sim, que as nações conheçam o Senhor Jesus, para que o calendário de sua volta seja apressado. Porque, meu irmão, minha irmã, quando tudo isso acontecer, quando tudo isso acontecer, não tenho nem palavras para dizer como encontraremos a redenção e a glória do Senhor, e como encontraremos de fato um sentido para a vida. Os filósofos vivem embarcados em três perguntas. Eles perguntam: de onde viemos, o que estamos fazendo aqui e para onde vamos? O Senhor já nos respondeu tudo isso. Nós já temos a plena confiança nisso. Mas agora é necessário que nós digamos ao mundo de onde nós viemos, o que estamos fazendo aqui e para onde vamos. Porque aí sim, aí tudo se consumará, tudo se realizará. E aí nós saberemos o que é de fato estar na presença do Redentor. Igreja, fale, igreja. Igreja, proclame, igreja. Igreja, quando sair daqui, não importa se é o garçom que vai lhe servir, olhe para dele e diga: meu irmão, Jesus lhe ama e está voltando. Não importa, meu irmão, se é o flanelinha que vai tomar conta do teu carro, fala para ele. Não importa se é a doméstica que toma conta da tua casa nessa hora e que está preparando o teu almoço, vai lá e fala de Jesus para ela. E se amanhã é o teu chefe, o teu subordinado, se é o teu empregado, a quem for, meu irmão, fala, porque é importante que essa palavra se espalhe e vá a todas as nações. É necessário que nós oremos para que o Evangelho seja conhecido. É necessário que nós falemos para que o Evangelho seja conhecido. E é necessário que nós investamos os nossos recursos para que o Evangelho seja conhecido. E aqui eu falo sem nenhum receio, sem nenhum medo. Não falo que você deva dar o seu dízimo nem a sua oferta na igreja para que você ganhe em dobro. Porque isso é mentira, porque isso é falação, isso é safadeza. Mas é necessário que você tenha coragem de investir os seus bens materiais no reino de Deus. Para quê? Para que as nações conheçam o poder do Espírito Santo. Para que as nações conheçam a maravilhosa palavra salvadora e redentora do Senhor Jesus. É necessário que você, como igreja, que nós, como igreja, participemos da sucessão de eventos que vai acontecer. E um desses eventos é que todas as nações serão evangelizadas. Façamos parte desse momento, minha gente. Porque o Senhor Jesus quer a nossa participação. Em quarto lugar, baseado aí nos versículos 12 e 13, que dizem assim: o irmão trairá seu próprio irmão, entregando-o à morte. E o mesmo fará o pai a seu filho.
filhos se rebelarão contra seus pais e os matarão. Todos odiarão vocês por minha causa, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. O ponto 4 diz assim: haverá um enfraquecimento do núcleo familiar. Haverá um enfraquecimento do núcleo familiar. Não precisamos ser especialistas em nada, não precisamos ser estudiosos para compreender o quanto a família vem sendo destruída. O quanto uma cena de um pai beijando um filho, de um pai afagando seu filho, tem se tornado cada dia mais rara. O quanto o abraço entre irmãos tem sido cada vez mais raro. O quanto instrumentos de enganação têm tomado conta. Sabe, eu sou professor e digo uma coisa aos meus colegas de trabalho, quando estou nas reuniões: eu me orgulho de tentar ser mais do que um professor, eu me orgulho de ser, ou pelo menos tentar ser, um educador. Mas acontece que eu não quero entrar no discurso de que o educador, eu não quero entrar no discurso de que aquele que está dentro da sala de aula possa substituir a família. Eu não quero entrar jamais no discurso de que qualquer um que seja, seja professor, seja quem for, pode substituir o papel de um pai ou de uma mãe dentro da sua casa. Mas acontece que, se nós prestarmos atenção, grande parte do discurso televisivo, grande parte do discurso que a imprensa faz, é de que o problema do Brasil, o problema do mundo é a educação. E quando falam em educação, se reportam à sala de aula, se reportam às universidades, se reportam às escolas, mas não se reportam à família. Porque a imprensa está pouco se lixando para o valor que um pai tem dentro de sua casa. Porque os filmes ensinam justamente que os filhos não devem obedecer seus pais e que os pais não devem ligar para os seus filhos. O papel da mãe também está desaparecendo. E hoje, lamentavelmente, nós temos leis em tramitação no Congresso Nacional que destroem a família. E aqui, gente, não venha com a hipocrisia de dizer que isso é um discurso homofóbico. Eu estou falando, sim, contra essas leis que permitem que casais de homossexuais adotem crianças. E não tem nada de homofobia nisso. Respeito, como sempre respeitei, as decisões sexuais das pessoas. Respeito, em nome de Jesus, sempre respeitarei qualquer homossexual, qualquer gay, qualquer travesti, qualquer pessoa que passar no meu caminho. Apertarei sua mão, abraçarei e até beijarei, com todo o respeito e com toda a dignidade que eles merecem como seres humanos. Mas não apoio o erro, não apoio a mentira e não apoio a enganação. Família é constituída de pai, mãe, filhos e de muito amor dado por Deus e pelo Espírito Santo. Família é outra história. Não é um conjunto de pessoas legalmente instituídas, porque não há lei que faça família. O que faz família é a presença do pai, da mãe, dos filhos, dos irmãos e do Espírito Santo dentro de um lar. Isso faz família. Então não venha me inventar outras histórias. Não entremos nos discursos enganadores, que muitas vezes são lindos, que são bonitos. Não são reais. Não são reais esses discursos. Nós estamos vivendo um período de grande enfraquecimento, de grande enfraquecimento das nossas famílias. Estamos vivendo um período, e eu já falei sobre isso aqui, em que você, pai cristão, em que você, pai cristão, é induzido a trabalhar feito um louco, a trabalhar feito um louco para botar dinheiro dentro de sua casa, pensando que está fazendo bem à sua família, mas você está esquecendo de chegar em casa, abraçar, beijar,
está esquecendo de gastar tempo com sua família, com sua esposa, com seus filhos, em que você, mãe cristã, está sendo conduzida a também trabalhar feito uma louca, para colocar seus filhos na melhor escola, na melhor faculdade. E isso é importante, eu não estou diminuindo o valor da educação dentro das escolas, nem estou diminuindo o valor da educação dentro das universidades, mas estou dizendo que essas coisas não podem substituir o seu papel dentro de casa. E, gente, estou rodeado de colegas que são doutores, extremamente cultos e intelectuais, mas que não têm educação doméstica, que não valorizam seu pai, nem valorizam sua mãe, nem valorizam tampouco seus cônjuges e seus filhos. Gente, mãe, pai, cristãos, antes de trabalhar para dar o material aos seus filhos, amem incondicionalmente seus filhos, gastem tempo com eles, se envolvam com eles, se é de abrir mão de alguma coisa, abra mão do seu estilo de vida, abra mão do seu poder aquisitivo, abra mão de algum sonho, mas pelo amor de Deus, não abra mão de sua família. Não abra mão de sua família, porque é isso que vai importar no fim dos tempos. Porque é isso que importa agora. Porque é isso que importa para o Senhor que está nos céus. Porque é isso a única coisa que vai ficar. Não vamos fazer que apareça no jornal a seguinte frase: que coisa esplêndida! Às vezes eu fico imaginando que vai chegar o dia que vai aparecer no jornal assim: que coisa esplêndida! Um pai abraçou um filho. Porque o que está corriqueiro hoje é um pai matou um filho. Ou um filho matou um pai. E o que está raro hoje é encontrar pais abraçando seus filhos. É encontrar pais e mães abraçando seus filhos. A família é o grande projeto de Deus. Mas no final dos tempos, a família sofrerá, e sofrerá muito. Então, gente, você quer saber de uma coisa? O que eu digo hoje é: deixem para os descrentes sofrerem os problemas das famílias. Mas você que é crente, constitua a sua família nas bases do poder do Espírito Santo. Constitua a sua família na base do amor que você recebe de Deus. Porque o amor que Deus nos dá é para nos capacitar a amar da mesma forma que Ele ama. E dessa forma, João nos diz que nós amamos porque o Senhor nos amou primeiro. Então nós estamos capacitados a amar porque recebemos dEle o amor. O quinto ponto: o anticristo assentar-se-á no próximo templo a ser construído. O anticristo se assentará no próximo templo a ser construído. Ou seja, isso mais uma vez simboliza que todas as coisas estão tentando convergir para uma substituição daquilo que é espiritual por aquilo que é material. Todas as coisas estão caminhando para isso. Porque aquele templo que será destruído, será reconstruído. E ali sentar-se-á o anticristo. E aquele anticristo trará uma ideia de que ele é o próprio Deus. E trará uma ideia de que Cristo e seus valores podem ser substituídos pelo materialismo que ele imporá naqueles tempos. Estamos falando aqui, gente, de uma perigosíssima inversão de valores.
Estamos falando aqui de um perigosíssimo tempo em que nós seremos levados, e já estamos sendo levados, a acreditar que a grife que nós utilizamos é mais importante do que qualquer outra coisa. Há um mundo extremamente materialista, há um mundo extremamente voltado para as coisas passageiras. Estamos sendo perigosamente conduzidos a aceitar discretamente novos valores. Valores que eu diria não têm valor nenhum, porque passarão. O fato desse anticristo assentar-se no trono representa uma substituição de Deus, uma substituição de Cristo e, portanto, um novo tipo de idolatria. E essa idolatria acontecerá de duas formas no final dos tempos. Acontecerá, sem dúvida alguma, a pessoa que estará sentada nesse trono, porque a ele será dado grande poder, a ele será dado grande notoriedade no mundo, e a ele será dada grande adoração. Mas a segunda forma que acontecerá é a idolatria aos bens materiais. E uma parte da grande perseguição que acontecerá é que aquele que não tiver o número da besta não poderá comprar nem vender nada. Então vocês vejam que é um sistema que estará altamente baseado na ideia da vaidade, do ter no lugar do ser. O Senhor Jesus termina essa parte do discurso agora, dizendo: eu vos avisei com antecedência, não se deixem enganar, porque muitos virão em meu nome, e muitos dirão: eu sou. Não se deixem enganar. Não se deixe enganar pelos novos valores que serão ensinados. Não se deixe enganar pelas novas situações que aparecerão. Não se deixe enganar. Não se deixe envolver pela substituição daquilo que é realmente sagrado por coisas que são passageiras, por coisas que não têm um valor eterno. Não se deixem enganar. No ponto 6, haverá a maior tribulação da história da humanidade. Haverá a maior tribulação da história da humanidade. O Senhor anuncia que naquele tempo, ele diz assim: quando vocês virem o sacrilégio terrível, que creio eu aqui se reporta ao anticristo assentado no trono do poder, no lugar onde ele não deve estar, quem lê, entenda. Então, os que estiverem na Judéia, fujam para os montes. Quem estiver no telhado de sua casa, não desça, nem entre em casa para tirar dela coisa alguma. Quem estiver no campo, não volte para pegar seu manto. Como serão terríveis aqueles dias para as grávidas e para as que estiverem amamentando. Orem para que essas coisas não aconteçam no inverno, porque aqueles serão dias de tribulação como nunca houve desde que Deus criou o mundo até agora, nem jamais haverá. Se o Senhor não tivesse abreviado tais dias, ninguém sobreviveria. Mas por causa dos eleitos, por ele escolhido, ele os abreviou. O Senhor olha para a sua igreja, o Senhor olha para o seu povo e decide abreviar aqueles dias por causa do seu povo. Não por causa daqueles que não são o seu povo, mas por causa dos seus eleitos, por causa daqueles que ele escolheu. Mas haverá uma tribulação terrível. E o que sabemos, o que podemos perceber desse texto,
é que no meio dessa tribulação, o Senhor cuidará de sua igreja. O Senhor cuidará dos seus. Vou retirar aqui o termo igreja. Né? Cuidará dos seus. Porque se a igreja vai estar dentro dessa tribulação ou não, são cenas do próximo capítulo. Mas o fato é que por causa dos seus, por causa daqueles a quem ele ama, o Senhor estará reduzindo esses dias. O Senhor estará modificando esses dias. Mas, gente, o quadro realmente é terrível e desolador. Fome, guerra, terremotos, pais contra filhos, irmãos contra irmãos, filhos contra pais. As grávidas sofrerão tormentos, aquelas que amamentam, meu Deus, o que acontecerá? Serão dias terríveis. Serão dias terríveis que precederão a volta do nosso Senhor. Mas esses dias terríveis, algumas pessoas gostam de colocar a culpa somente em Satanás. E eu chamo a atenção para o fato de que os nossos pecados, como foi dito aqui semana passada, são em parte provocados por Satanás. Mas é a nossa tendência humana pecaminosa que nos faz pecar. E o que encontrarão aqueles que estiverem participando da tribulação é o fruto do seu próprio pecado. É a dominação do próprio pecado. É isso que eu consigo entender acerca da tribulação. Não é Deus quem provocará todo esse mal, nem tampouco Satanás terá poder para fazer tudo isso, mas é o fruto do pecado que será liberado, e que o Senhor momentaneamente retirará a sua mão, e deixará que o pecado prevaleça, para que as pessoas entendam que o que elas estão construindo, com suas próprias mãos, por si só serão destruídos. O Senhor parece que vai deixar por um tempo que o mundo compreenda qual é o resultado de suas próprias obras. O Senhor está anunciando, como hoje usa a igreja para anunciar, como hoje usa a igreja para lutar contra certos movimentos que acontecem no legislativo, contra certas decisões do judiciário, contra certas decisões sociais, contra certos programas que aparecem na televisão. Mas a igreja parece que funciona nesse sistema como alguém que anuncia e não é ouvido. Porque Isaías já falava sobre isso, que nesses últimos dias os ouvidos de alguns se fecharão, os olhos serão cegos, e eles não ouvirão nem verão o que o Senhor está fazendo. E aí, gente, essas pessoas terão a oportunidade de experimentar os tormentos que são fruto do seu grande pecado. E esse pecado será a grande tribulação. E vocês veem, queridos, que em grande parte, até o que tem acontecido em termos de desastres naturais, está intimamente ligado com o pecado. À medida que nós tratamos, à medida que nós construímos uma relação de consumo que degrada o meio ambiente, nós sofremos de volta o que o meio ambiente nos dá. A grande tribulação será uma grande concentração do fruto do pecado sobre a terra. E muitos experimentarão isso. E no meio da grande tribulação haverá sim conversões. E haverá sim pessoas reconhecendo o poder de Deus. E haverá sim pessoas que passarão por isso, por essa prova, e que no final aqueles que resistirem serão salvos. E por último, e o mais importante de tudo, é que então,
Jesus voltará como diz a sua palavra. E aí, meus irmãos, prestem atenção no que eu estou dizendo. Jesus voltará como diz a sua palavra. E você fica em silêncio, meu irmão? Você fica em silêncio, minha irmã? Jesus voltará como diz a sua palavra. E nós teremos que nos alegrar diante dessa notícia. Porque o Senhor dos Senhores retornará em grande glória. E o mundo inteiro verá que o fruto das suas próprias ações não terá valido a pena, mas que o grande amor do Senhor, sim, esse vale a pena. Sabe por quê? Porque Ele voltará sobre as nuvens em grande glória. E Ele mostrará o quão maravilhoso é andar na sua presença. E o mundo poderá celebrar. Aqueles que creem farão desse dia o grande dia do Senhor, o maravilhoso dia do Senhor. Mas aqueles que não creram dirão que esse será o terrível dia do Senhor. Mas nós festejaremos, porque o nosso Senhor, o Redentor, trará a paz definitiva. Ele trará a conclusão de todos os tempos. O Senhor voltará. E aí diz assim a palavra: mas naqueles dias após aquela tribulação, o sol escurecerá e a lua não dará a sua luz. As estrelas cairão do céu e os poderes celestes serão abalados. Então se verá o Filho do Homem vindo nas nuvens com grande poder e glória. E Ele enviará os seus anjos e reunirá os seus eleitos dos quatro ventos, dos confins da terra e dos céus. Eita, queridos, que dia lindo! Que dia lindo será esse em que o Senhor nos reunirá todos num grande coral, numa grande festa, e mostrará ao mundo a face dos seus eleitos. Enviará os seus anjos, convocará os seus santos e dirá: eis aqui o meu povo. E em grande glória e poder o Senhor se manifestará no seu retorno. E aí, sobre a grande tribulação, sobre toda essa dor, sobre tudo que se passa materialmente nesse mundo, ele diz: aprendam a lição da figueira. Quando seus ramos se renovam e suas folhas começam a brotar, vocês sabem que o verão está próximo. Assim também, quando virem essas coisas acontecendo, saibam que ele está próximo, está às portas. Eu lhes asseguro que não passará esta geração até que todas as coisas aconteçam. Os céus e a terra passarão, mas as minhas palavras jamais passarão. O Senhor está dizendo, sabe o que, meus queridos? Que quando nós virmos o grande sofrimento se aproximando, quando nós virmos famílias se destruindo, quando nós virmos terremotos destruindo as terras, quando nós virmos toda essa sucessão de terríveis eventos, nós não devemos temer, nós não devemos nos entristecer, porque isto é o sinal que o nosso Senhor está à porta. Isso é sinal que Ele brevemente voltará sobre as nuvens em grande glória e poder. E aí concluirá a sua obra e nós subiremos com Ele na redenção máxima do seu povo. Esse é o fim. Esse é o fim da história aqui, mas é o começo da verdadeira história. Não haverá coisa nenhuma que se compare à obra que o Senhor Jesus estará fazendo sobre nós. Você crê nisso? Então diga amém, meu irmão. Glória a Deus por isso, porque é baseado na nossa fé, é baseado na ação da igreja, que o Senhor fará essas obras todas acontecerem. Então acredite, meus irmãos, vocês, nós temos uma grande participação na sucessão desses eventos. Somos nós que devemos estar juntos na construção desse grande evento chamado o retorno do Senhor.